Thiago da TBTEC. Estou aqui com meu amigo Jefferson, baixista. Esse baixo é um baixo feito pelo... Luthier Ravazzoli, de São Paulo. Pelo Ravazzoli. Ravazzoli Luthier. Captação do baixo. AMG 45DC. 45DC, né? Isso. Acho que vocês podem ver aqui, ó, captadores MGs. E nós instalamos o circuito TBTEC Delta, né? E, por sua vez, aí ficou perfeito o som. Essa linha que ele fez aqui agora, os controles estavam flat, né? E vou te pedir para você ir fazendo a linha aí. Show de bola! Mais uma vez, obrigado, Jefferson. Falou. Né? Baixo aí, feito pelo Luthier Ravazzoli. Captadores MG, pré-TBTEC Delta. Valeu, galera. Até a próxima.